Olá pessoal, a biografia de homens e mulheres que marcaram a história do Rio Grande do Norte, você confere aqui no programa Personalidades. E hoje a pauta é Vilma Maria de Faria. Mestre em Educação pela UFRN, Vilma de Faria foi professora do Centro de Educação do Centro de Ciências Sociais e Aplicadas da Universidade. Sobrinha neta do ex-governador Dinar Timariz, ela entrou para a vida pública como primeira-dama do Estado em 1979. Depois, ocupou de forma pioneira cargos eletivos no Rio Grande do Norte. Foi a primeira deputada federal constituinte, primeira prefeita de Natal e primeira governadora do estado. Filme é a vitória da gente, vendo o sonho renascer. Filme é a vitória da gente, vendo o sonho renascer. Coragem, competência, liderança, simplicidade e muito trabalho. Esses são alguns dos adjetivos que podem ser usados na vida da ex-prefeita de Natal e governadora do Rio Grande do Norte, Vilma de Faria. Primeira filha do casal Morton Maris de Faria e Francisca Sale Paraguaio de Faria, ela nasceu em Mossoró, em 17 de fevereiro de 1945. Nasceu na cidade de Mossoró, porque minha bisavó morava lá e minha avó queria ter assistência. Foi a primeira filha, né, de 7 filhos que minha avó teve. E depois, em seguida, foi para Caicó, onde residia meu avô e minha avó. Passou toda a infância em Caicó, uma parte da adolescência também, por isso um carinho tão grande pela região do Seridó, especialmente pela cidade de Caicó. Até os 13 anos, Vilma residiu em Caicó. Desde cedo, era responsável e muito dedicada aos estudos no Colégio Santa Terezinha. Mamãe sempre me contava que, por ser a mais velha, ela tinha uma responsabilidade muito grande em relação aos irmãos. E vovó confiava muito em mamãe, né? Mamãe era aquela pessoa já de pequena, já bastante responsável, centrada. Então ela tomava conta dos irmãos, levava os irmãos para o cinema, né? Então para a escola também, né? Enfim, era uma aluna também muito dedicada, sempre foi, muito estudiosa, sempre gostou de estudar, sempre incentivou a gente a estudar e teve uma infância feliz na cidade de Caicó, brincando, fez muitas amizades. Até hoje a gente se encontra com amigas de mamãe, da época da infância dela, da adolescência dela, lá na cidade de Caicó. Com a mudança de emprego do pai, aos 14 anos, Vilma passou a morar em Natal. Na capital potiguara, estudou no Colégio Ateneu. Ainda aos 17 anos, casou-se com Lavoisier Maia e teve 4 filhos. O vovô era dentista, depois estudou, se formou em direito, não é? E foi conselheiro do Tribunal de Contas aqui do Estado. Então, por isso teve que vir morar aqui em Natal e mamãe foi estudar no Ateneu. Ateneu, uma escola, acho que é a escola mais antiga daqui do Rio Grande do Norte, né? Tem, até eu tive a oportunidade de ver o boletim de mamãe, de ir lá no Ateneu, de conhecer toda a história dela através do histórico escolar dela, né? E ela se dedicou muito aos estudos, mas não pôde concluir o ensino médio, né? Porque aos 17 anos casou com meu pai. Então, depois que casou com meu pai, ela virou uma mãezona, né? Dona de casa, teve 4 filhos. Mamãe, com 25 anos, já tinha 4 filhos. Mas aí, como sempre foi estudiosa, disse, não, eu tenho que voltar a estudar. Falou com meu pai, né, e disse, não, eu vou voltar a estudar, eu quero terminar o ensino médio, quero fazer vestibular, quero fazer universidade. E acordava 4 horas da manhã, porque minha irmã caçula só tinha 1 ano de idade, e ela ficava no banheiro das 4 da manhã até as 6 horas, estudando para fazer o supletivo e para fazer vestibular. E foi aprovada em segundo lugar no vestibular de letras. Vilma de Faria iniciou a vida pública em 1979, quando se tornou primeira-dama do Estado. Durante o governo do marido Lavoisier Maia, coordenou o Programa Nacional do Voluntariado, presidiu a APAI e fundou o MEIOS, Movimento de Integração e Orientação Social. Foi uma primeira-dama diferenciada, porque ela não foi aquela esposa, aquela
mulher que ficava só fazendo ações assistenciais, assim, em datas comemorativas. Não, ela resolveu fundar uma instituição que pudesse dar uma complementação à ação de assistência social ao governo do Estado. E foi ela que fundou o MEIUS, que passou aí dezenas e dezenas de anos, né? Muitas dezenas, muitos anos, prestando um grande serviço à população na área de assistência social, na área da geração de emprego, de trabalho, de renda para as famílias do Rio Grande do Norte. Então, foi uma primeira-dama já diferenciada, principalmente naquele tempo. Porque naquele tempo, as primeiras-damas só faziam acompanhar o marido e algumas ações assistenciais em datas comemorativas. Ela fez um trabalho sistemático de apoio à infância, à adolescência e às comunidades mais vulneráveis de Natal e do Rio Grande do Norte. No governo da Vozê, ela começou enfrentando, comandando, liderando ações emergenciais de alto relevo. Por exemplo, houve, em 1981, ela é uma jovem primeira-dama, houve o rompimento do açude de Santa Cruz, da barragem de Santa Cruz, de Santa Cruz do Inharé, que deixou o Rio Grande do Norte uma semana sem luz, sem acesso por estrada, destruiu estrada, matou gente, isolou Santa Cruz. Quem fez toda a assistência às pessoas, indo de helicóptero com o comandante Graco e com o comandante Márcio, filho de Graco, foi Vilma Maria de Faria, ela que descia nos locais para atender, para determinar as soluções. Em 1983, assumiu a Secretaria de Trabalho e Bem-Estar Social, durante o primeiro governo de José Agripino Maia. Vilma, quando era secretária de Estado, ela já inovava nas ações em favor das mulheres, em favor das crianças, entendeu? Ela tinha essa postura, essa visão do social muito aguçada. Então, dali para a política foi um passo. Ela tinha uma capacidade de se expressar com as pessoas muito forte, muito contagiante. Eu diria que Dona Vilma era uma sedutora por natureza, porque ela, as pessoas mais humildes, ela parecia que tinha um ímã. Ela tinha um ímã que atraía essas pessoas. Essas pessoas vinham até ela. Ela vinha dessas pessoas. Não existia. Dona Vilma não tinha, por exemplo, aquela figura do intermediário, do líder de bairro, do líder de cidade, do prefeito. Não. As pessoas e Vilma tinham um contato direto. Se identificavam nela, porque ela foi uma mulher que enfrentou barreiras, ela foi primeira-dama, então todo mundo queria que a carreira dela acabasse ali, porque muitos interesses eram contrariados. E ela rompeu isso aí. Ela deu uma guinada de 360 graus na vida dela. Em 1985, disputou a Prefeitura de Natal contra Garibaldi Alves Filho. Apesar de não ter vencido, teve votação expressiva. Tanto que no ano seguinte se candidatou e foi eleita deputada federal constituinte. Nesse ano, ainda Vilma Maia, né, porque ela era esposa de Lavoisier Maia, ela foi eleita com a votação das maiores do Brasil. Teve mais de 143 mil votos no estado do Rio Grande do Norte. Então, isso demonstrava essa ação dela de bastidores e a importância dessa atuação junto ao eleitorado. Ela é deputada federal constituinte em Brasília. Ela passou a votar, embora sendo do PDS, um partido de direita, ela passou a votar de acordo. Aí ela criou uma amizade muito forte com Lula. Lula foi deputado federal constituinte. Então ela votava com a esquerda. Ela sempre votou com a esquerda. Tanto que Dona Vilma foi nota 10 como deputada federal constituinte. Nota essa dada pelo DIASP, Departamento Intersindical de Apoio Parlamentar, de Assuntos Parlamentares. Vilma foi nota 10. E aí o senador Jarbas Passarinho, que foi ministro na ditadura,
que foi um dos homens fortes da ditadura militar e era senador na época, chegou para Lavoisier numa reunião do PDS, que ela, só ela, disse que votaria contra um projeto que prejudicava determinada categoria de trabalhadores. É, já os passarinhos fez uma grosseria. Disse, lá você não manda na sua mulher, não? Ela disse, ninguém manda em mim. Ninguém manda em mim. Se o senhor quer saber, ninguém manda em mim. Eu não tenho medo de ninguém. E era uma característica dela, não temer ninguém. A passagem de Vilma na Constituinte foi muito importante. Foi a única deputada federal do Rio Grande do Norte que esteve na Constituinte. Uma bancada muito pequena de mulheres, 26 mulheres, de 513 parlamentares. Imagina aí. Era uma bancada muito, muito, muito pequena, muito tímida, mas que fazia muito barulho. Tímida, que eu quero dizer, em relação à participação, que era muito pequena em relação ao número absoluto de parlamentares. Mas uma bancada que fez história. Ela já foi, inclusive, homenageada pelo Senado, foi homenageada pela Câmara também, né? Porque todas as mulheres constituintes foram homenageadas e Vilma teve uma atuação muito destacada. Teve, inclusive, a nota 10, a nota máxima dada pelo DIAP, que é um órgão que avalia o desempenho dos parlamentares. E por que, que ela teve essa nota 10? Porque em todas as matérias, Vilma votou a favor do povo brasileiro, Vilma votou a favor do cidadão, Vilma votou a favor das minorias, né? Ditas minorias, porque era aquela população mais vulnerável, que era excluída do processo de desenvolvimento econômico e social. Então, votou a favor das mulheres, das crianças, dos adolescentes, dos jovens, dos idosos, das pessoas com deficiência e dos trabalhadores de um modo geral. Depois da atuação marcante na Câmara Federal como deputada constituinte, Vilma entrou para o Executivo. Foi eleita a primeira prefeita de Natal. Em 1988, em disputa acirrada contra Henrique Alves, Vilma foi eleita pela primeira vez prefeita de Natal. Primeira mulher a liderar o executivo da capital potiguar. Uma eleição, né, bastante importante na carreira de Vilma, porque ela passa a ter uma relação com Natal muito significativa. Foi a sua base eleitoral, mesmo sendo ela moçoroense, tendo raízes no Seridó, mas Natal foi o grande, a grande base eleitoral dela. Em 88 ela se elege prefeita. Quando ela foi prefeita de Natal, ela resolveu fazer um mestrado. Imagina aí, mamãe já era super, hiper dedicada como prefeita, cuidava de Natal como se estivesse cuidando da sua própria casa, com muito carinho, com muito zelo, com muito cuidado. Mas mesmo assim ela reservou um tempinho para estudar, fez mestrado em educação, defendeu a sua tese, tirou a nota máxima, né? E continuou, então, a sua carreira. Ela ouvia as comunidades. Vilma tinha a capacidade de chamar, chegava num bairro, os bairros faziam os seus reclamos, e ela uma vez por semana, normalmente era na quinta-feira, reunia os secretários, e eles levavam as pautas prioritárias de cada bairro, e ela ia executar a pedido da população. Isso era uma coisa, foi um marco muito importante. Depois Vilma, na prefeitura de Natal, construiu o Machadinho, né? Aí ela, Vilma fez muita coisa e terminou quando começou o governo, quando ela passou a ser governadora, aí ela teve uma visão maior ainda. Mas Vilma, como prefeita, ela encarava cada rua, ela encarava cada lugar, ela buscava os problemas para trazer e tentar resolver da melhor forma. Ela foi pioneira em vários, né? Na titularidade das casas populares para a mulher, várias coisas, nos fóruns que ela fazia, na cultura que ela incentivou muito, muito, muito. A gente fazia um trabalho muito intenso, naquela época tinha clube de mães, e ela propagou os clubes de mães aqui em Natal, então era um trabalho muito bonito com as mães. Lembro demais dessa época, com as mães, com a criança, ela criou, porque agora eu não me lembro, vários programas para crianças, para mães, para jovens. Era essa faixa que ela trabalhava. Durante o mandato, após se separar de Lavoisier, Vilma retirou Maia do sobrenome. Vilma, nessa época, já era Vilma de Faria, não era mais Vilma Maia, né? Ela fez questão, após se separar do ex-governador Lavoisier, adotar o seu nome de solteira, Vilma de Faria. E esse é um dado interessante que mostra também essa tentativa, ou essa busca de Vilma de tentar essa independência, de buscar esse caminho próprio
na sua carreira? A separação de mamãe e papai foi ali no ano de 91, aproximadamente, né? É, claro que não foi fácil, nenhuma separação é fácil, ainda mais depois de 27 anos juntos, né? Não foi fácil para ela, não foi fácil para ele, mas ela tinha todo o direito de refazer a vida dela, né? A gente deu todo o apoio a ela, como também demos todo o apoio ao nosso pai, né? E estávamos os quatro ali unidos, tanto com ela como com ele. Mas foi, não foi fácil, até porque a gente vivia numa sociedade daquela época ainda muito, muito machista. Olha, se hoje a sociedade ainda é machista, imagine naquela época, né? Mas ela ergueu a cabeça, né? Muito decidida, muito determinada, muito firme, seguiu em frente. O único resultado assim, que teve impacto foi na parte política, porque eles não queriam logo de início conviver politicamente. Por isso ela saiu do PDT. E depois ficou sem partido, depois teve o convite para ela ir para o PSB. Então, meu pai ficou no PDT e ela foi para o PSB. Após os 4 anos, Vilma não pôde se reeleger, pois na época a legislação não permitia 2 mandatos seguidos. A aceitação popular dela era tanta que a guerreira apoiou e conseguiu eleger como sucessor Aldo Tinoco. A separação não interferiu no prestígio que Vilma já tinha. Nessa época ela já tinha uma base eleitoral própria, ela já passa a exercer uma liderança muito significativa, tanto que vem a eleição de 92 e o seu candidato, um então desconhecido secretário na época, Aldo Tinoco, é eleito, vencendo Henrique Alves, que era um deputado atuante, bastante forte na política do Estado. Em 94, Vilma estava sem mandato, Aldo era prefeito de Natal e ela tenta pela primeira vez trilhar um caminho de independência total. Lembrando, o período na década de 90, 80 e até mais atrás em 70 era de muita polarização entre dois grupos, principalmente Alves e Maia. Em 94 ela se candidata contra todos. Mas não consegue uma votação expressiva, fica apenas em quarto lugar naquela eleição, que foi vencida por Garibaldi Alves em 94. Era uma candidatura muito fora do eixo, imagino eu. Embora ela nutrisse uma popularidade muito grande em Natal, ela ainda não tinha uma penetração tão forte no interior do estado. O momento político nacional favorecia... Era mais favorável, digamos assim, às candidaturas mais fortes. E aí Garibaldi foi eleito nessa época. Um dado interessante também é que a eleição foi vencida por Garibaldi e Vilma disputou a eleição com o seu ex-marido, Lavoisier Maia. Em 1996, rompida com Aldo Tinoco e contando com o apoio de José Agripino Maia, Vilma foi eleita pela segunda vez prefeita de Natal. Ela foi eleita já, o segundo mandato de prefeita já foi pelo PSB, em 97 ela assumiu e disputou, teve segundo turno, ela venceu e voltou para a prefeitura de Natal. E passou mais 2 mandatos na prefeitura, porque podia reeleição, né, depois, à época, e por isso ela teve 3 mandatos como prefeita de Natal. Teve também o mandato de Aldo, que só existiu por conta da força política dela, né? E depois ainda teve o mandato de Carlos Eduardo, que também só aconteceu por conta da força política dela. Ela foi uma grande política, gestora e eleitora também de Natal. Interessante que o seu candidato eleito em 92 teve uma gestão bastante atribulada, desgastada. Eles romperam no decorrer da gestão e Aldo não fez uma gestão que tenha sido muito aprovada. Então ele saiu com bastante desaprovação, mas Vilma, mais uma vez com bastante habilidade, conseguiu aí nesse caso se desvincular da figura de Aldo, sendo candidata e vencendo as eleições de 96, recuperando, digamos assim, o seu prestígio junto ao eleitorado natalense, que vinha, né, um pouco insatisfeito com o candidato que ela tinha ajudado a eleger, Aldo Tinoco. Então, em 96, ela se elege prefeita. Foi uma eleição de segundo turno. A disputa foi a primeira vez que a atual governadora Fátima Bezerra disputou a prefeitura de Natal. E a disputa foi entre as duas no segundo turno,
com Vilma saindo vitoriosa. Em 98 foi aprovada a emenda da reeleição, permitindo que governadores e prefeitos disputassem em mandato disputassem a reeleição. E em 2000 Vilma era prefeita de Natal e vai naturalmente concorrer à reeleição. O dado interessante dessa eleição é que há um acordo, um ajuntamento em 2000 com os Alves, que foram adversários durante muito tempo de Vilma. Então, o PMDB da época indica Carlos Eduardo Alves para ser vice-prefeito de Vilma, e Vilma ganha a eleição com razoável facilidade até no primeiro turno, tendo Carlos Eduardo como vice e o PMDB como aliado. Em relação aos servidores, né, aos seus assessores, ela era muito cobrona, né? Ela, inclusive, era presidente da Urbana, estava presidente da Urbana, e ela saía no domingo dirigindo, ela queria sair no domingo dirigindo, e ela ligava, Cláudio, na rua tal, na rua Guanabara, na rua, lá aqui em Mãe Luísa, tem lixo, tem aquilo, você passa para limpar aqui, amanhã eu passo de novo. Quer dizer, ela cobrava in loco, ela participava diretamente das ações, chegava Damião, pira Damião, aqui na rua da Quaresma tem um presidente Quaresma, tem um buraco, você manda tapar isso amanhã. Isso não pode acontecer. E aí foi acontecendo, né? Dona Vilma fez o Recriança, fez o projeto crescer. Dona Vilma fez unidade de saúde. Dona Vilma fez pavimentação toda a Zona Norte. Só para dizer isso fora 200 obras que se forem. Vilma fez mais de 1000 obras em Natal. Então, Vilma, falasse mal de Vilma em Natal, apanhava. Então, ela foi a maior liderança política em Natal, eu acho. Eu não vejo ninguém maior do que Vilma em Natal. Até Djalma Maranhão, que é um mito, é uma lenda. E respeito a ele, eu coloco ele fora de disputas, fora de rankings. Djalma Maranhão. Mas Vilma foi a melhor prefeita de Natal. Tanto é que era de lugar. Por que você vota em Vilma? Porque ela foi a melhor prefeita de Natal. Aí o slogan, a melhor prefeita vai ser a melhor governadora. E Vilma trabalha. Ali aquela área da praia, área das rocas, área da Cidade Esperança, tudo ali foi com novo em folha com ela. A primeira gestão de Vilma já deixou marcas na população e na memória das pessoas, além de toda a aprovação que fez ela ser prefeita mais uma vez, depois governadora do estado. No ano 2000, Vilma foi reeleita como prefeita de Natal. 2 anos após a vitória, renunciou ao cargo para disputar o governo do estado, sendo eleita com 820.541 votos. De manhã cedo ela foi caminhar comigo, e Alexandre Macedo, e treinando para dizer a Carlos Eduardo, que era o vice, que não ia deixar a prefeitura. 5 horas da manhã fomos para Afonso Pena, eu acho que foi Rodrigues Alves, caminhamos para lá, para cá, eu vou dizer, porque ele estava na expectativa, mas a gente não tem condição, o partido não tem condição de crescer. E aí ela, quando deu 2:30 da tarde, ela me ligou, eu estava na Urbana, ela disse, Cláudio, eu vou lhe exonerar. Eu disse, eu exonerado? Por quê? Porque eu vou tomar uma decisão agora, 3:30, eu preciso que você se exonere, que eu tenho uma missão para você. Quando eu chego na prefeitura às 3:30, vai todo mundo para a prefeitura. Quando eu chego na prefeitura às 3:30, ela toma a decisão de renunciar, me exonera da Urbana para eu cumprir a missão de ser candidato pelo partido, né, a deputada estadual, e ela renuncia, vislumbrando a possibilidade de ser governador. Ela rompe com a família Alves em 2002, Garibaldi é governador, renuncia para ser candidato ao Senado, assume Fernando Freire. Vilma era prefeita de Natal, renuncia para ser candidata ao governo, num ato de coragem, porque ela tinha um mandato ainda tinha 2 anos pela frente, para disputar contra Fernando Freire. Assume Carlos Eduardo Alves, que rompe com a família e vai para o partido de Vilma, isso é importante também dizer. E uma outra candidatura muito forte que existia na época ao governo, do então senador Fernando Bezerra. Então nós tínhamos 3 candidaturas muito fortes disputando o governo. Vilma trilhando um caminho de independência que ela buscou durante muito tempo,
Fernando Freire com apoio dos Alves e Fernando Bezerra com apoio da família Maia. Então é interessante esse dado porque ela vai ao segundo turno contra Fernando Freire e vence as eleições em 2002. Né, um dado que na época ficou muito forte nas campanhas, a coisa do... se fortaleceu a imagem de guerreira, porque naquela eleição ela meio que venceu contra tudo e contra todos, e foi aquela eleição que inclusive ela citou em palanque que era contra os caciques da política, né, que meio que terminaram vindo apoiá-la. Depois, no próprio segundo turno, os Maia apoiaram, a família Maia apoiou Vilma, e ela vence as eleições, mas dessa vez sendo apoiada e não mais buscando o apoio. Ela não tinha estrutura, especialmente quando renunciou à prefeitura, ela não tinha estrutura nenhuma para ser candidata a governadora. Os seus amigos, os seus assessores, todos eram contra, até porque ele saiu com medo de perder os empregos na prefeitura, mas ela não quis saber, ela foi para a luta, ela enfrentou uma campanha da qual eu participei. Era uma campanha em que muitas vezes se cotizava para ter o dinheiro da gasolina para ir para o interior. Nos 167 municípios, Dona Vilma tinha apenas Carlos Eduardo como prefeito. Uma banda, a maior banda era de Fernando Freire e Fernando Bezerra tinha outra. E Vilma tinha um prefeito. Começou quando saiu a primeira pesquisa, e isso indo aos municípios, sendo repelida nos municípios. Ela ia aos municípios e procurava, por exemplo, aquela liderança que estava sem ninguém. O cara que foi terceiro lugar para prefeito, um ex-prefeito, um grupo de vereadores ou um grupo de lideranças, era esse o perfil do apoiador de Vilma no primeiro turno. Sob o ponto de vista estratégico, Dona Vilma entendeu e captou. Olha, tem ali a FEMURNE, eu sou prefeita de Natal. Eu tenho uma estrutura, foi o que Carlos Eduardo errou, de não ter sido presidente da FEMURNE. Ela foi e candidatou, nem precisou ser candidata, ela foi por aclamação presidente da FEMURNE. Então ela tinha uma razão, um motivo plausível, um motivo lógico para percorrer o interior. Nas pesquisas, foi a primeira dificuldade que ela enfrentou. Nas pesquisas feitas pela Federação das Indústrias, pela Fierne, contratadas pela Fierne, não constava o nome dela para candidata a governadora. Ela requereu que fosse colocado o nome dela como candidato, porque as pesquisas já davam Vilma passando de Fernando Freire e encostando em Fernando Bezerra, que era o líder na época. A ex-assessora particular de Vilma, Thelma Cerveiro, ressaltou a coragem da guerreira, principalmente nas viagens a trabalho. Às vezes, até avião de quatro lugares, quando não tinha jeito de chegar em Pau dos Ferros, Currais Novos, quando ela tinha pressa, o avião do estado, que era muito pequeno, aquele grandão a gente tinha medo também, porque balançava muito, mas ela não tinha medo de absolutamente nada, nem de enfrentar a grevista, nada, nada, nada. Certa vez nós estávamos em Caicó, fomos para a festa de Santana e a segurança avisou que tinha um movimento de professores do lado esquerdo da calçada e que ela fosse pelo lado direito para evitar confusão. Ela disse, não, eu vou pela esquerda, eu vou encontrá-los. Foi lá, conversou com eles numa boa, foi aplaudida, depois foi para a pracinha. Então ela era desse tipo, ela não deixava que as coisas acontecessem. Ela ia antes, ela enfrentava com uma coragem impressionante. Ela foi visitar uma escola que estava sendo construída lá em Parnamirim, eu não lembro assim, data nem nada, não lembro. E aí tinha um movimento, os policiais civis estavam reivindicando alguma coisa que eles deviam ter direito, evidentemente. E aí estavam com apito e ela, quando foi entrar, o barulho era muito grande. Aí ela pediu um microfone, que não era ali o local, mas foram buscar o microfone e ela disse, olha, vocês esperem aqui, sem apito, que eu vou visitar e na volta eu converso. E foi dito e feito. Voltou, conversou com eles numa boa, ficou tudo ótimo. Então, ela era esse tipo de pessoa. Ela não se escondia de grevista, ela não se escondia de nada. Ela enfrentava qualquer problema. Em 2006, Vilma foi reeleita governadora do estado, em disputa histórica contra Garibaldi Alves Filho. Era um jingle
emocional demais. A letra, as imagens, a edição, era uma coisa perfeita e que se tornou inédita a cada dia. Você ficava esperando o jingle. E o lema do Vilma Trabalha ganhou o estado inteiro. O Vilma Trabalha. Vilma Trabalha, Trabalha, Trabalha. Parecia que teve um cara que chegou e disse o seguinte: essa música, que era o jingle, até o meu liquidificador canta lá em casa, porque era direto. O dia para a dona Vilma tinha 72 horas. Então iríamos enfrentar o imbatível. Iríamos enfrentar o imponderável, iríamos enfrentar um homem imaculado, que era Garibaldi Filho. E nós usamos, Alexandre usou, nós, eu digo, a comunicação. Alexandre teve a sacada de usar a venda da Coserne, a privatização da Coserne, que foi feita por Garibaldi e foi amplamente questionada na campanha, como se Garibaldi deixou de ser o candidato da oposição. Alexandre conseguiu o seguinte: Vilma era governo, Garibaldi era oposição. Ele inverteu os papéis. Vilma passou a atacar Garibaldi pela Coserne. Onde estão os 500 milhões da Coserne? Onde está? E ele não tinha, a campanha de Garibaldi não se perdeu, não mostrou. E a nossa campanha foi crescendo, crescendo. Empatamos, Vilma empata a eleição. E no final, na reta final, ela ganha de Garibaldi. No segundo turno, aí essa vantagem se elasteceu. Ela venceu a eleição por algo em torno de 5% ou 70 mil votos. Ela ganhou por 70 mil votos do senador Garibaldi Filho. Todo mundo dizia: ah, o adversário de Vilma é imbatível, é governador de férias, é o Garibaldi Alves Filho, né? Então, o senador Garibaldi Alves Filho nunca perdeu uma campanha na vida, ele não vai perder eleição para Vilma de jeito nenhum, por mais que ela esteja no poder. As pessoas diziam isso, a imprensa dizia isso, os blogs diziam, e todo mundo dizia isso. Então, Vilma não baixou a cabeça, enfrentou. Claro que ela sempre foi uma pessoa, na hora que precisava ser humilde, ela era humilde, na hora que precisasse bater na mesa, ela batia na mesa, na hora que era necessário ser doce, ela era doce, mas na hora que precisava ser forte, ser firme, e ser valente, ela era também, né, guerreira. E ela enfrentou a campanha e fez a campanha da mesma forma que ela fez as demais, indo a cada município, mostrando também, eu acho que também foi muito importante, o mandato, o primeiro mandato de Vilma foi um mandato também que teve resultados muito positivos. A aprovação de Vilma era lá em cima. Então isso também, claro, que ajudou bastante. O contexto precisa ser considerado. O contexto, primeiro, o contexto nacional. No campo nacional, nós tínhamos o presidente Lula, que o PT, inclusive, veio a fazer parte da base do governo Vilma. Então, Vilma era do PSB, então era um governo alinhado com o governo federal. E esse governo alinhado com o governo federal, que também nutria uma boa popularidade, acredito que tenha também contribuído para que Vilma chegasse no ano da eleição, embora sabendo que Garibaldi era realmente uma força significativa, mas que ela chegasse no ano da eleição com condição de disputar, e de fato é o que tornou acontecendo, e ela vence as eleições. O contexto nacional influenciou, mas o contexto local também influenciou. E aí uma característica da ex-governadora Vilma: na adversidade, ela se fortalecia bastante. Então, acho que, inclusive, a sua campanha foi muito eficiente nisso. Em 2002, dizendo que ela derrotaria os caciques, como de fato aconteceu. E em 2006, de certa forma, havendo uma certa, talvez até algum caráter de discriminação, ou de acreditar que ela não pudesse vencer aquelas eleições contra Garibaldi, que era de fato um político muito forte, e ela na adversidade tinha uma capacidade de se fortalecer. Intervalo, daqui a pouco a gente continua contando a história da ex-governadora do estado, Vilma Maria de Faria. Em
Natal e no Rio Grande do Norte, ONGs enfrentam dificuldade para manter inúmeros animais resgatados das ruas diariamente. É necessário que sejam criadas políticas públicas que auxiliem as ONGs nesse trabalho. O acúmulo de animais nas ruas gera doenças, sofrimento e procriação descontrolada das espécies. Convidamos a sociedade a abraçar essa causa. Uma campanha da União Pet Brasil. Câmara Educa. Se liga aí nessa informação. O transtorno do espectro autista é uma alteração no desenvolvimento do cérebro, que se manifesta nos primeiros anos de vida. Quanto mais cedo o diagnóstico e o começo das terapias comportamentais, maior a qualidade de vida da criança e sua família. Diga não ao preconceito. Com amor e respeito, todas as peças se encaixam. Câmara Educa. É a Câmara Municipal de Natal, trazendo informação para você. Estamos de volta com o programa Personalidades em homenagem a Vilma de Faria. E nos bastidores, como era Vilma? Quem convivia com ela conta que a governadora era muito exigente e incansável no trabalho. Uma outra característica muito forte é a atenção que ela dava a todas as pessoas. O ex-secretário de comunicação do governo Vilma, Rubens Lemos Filho, se emocionou ao lembrar do trabalho desenvolvido pela guerreira. É fundamental se dizer, até para se fazer justiça para ela, até para que ela que se dê a ela o mérito que ela teve, onde ela estiver. Dona Vilma não atrasou um dia o salário do servidor. O servidor do governo de Vilma recebia um calendário e nunca falhou um dia sequer no pagamento do servidor em 8 anos, em 7 anos e 3 meses. Todos recebiam em dia, todos recebiam 13º em 2 parcelas, no meio do ano e no final do ano, em dia. Então é preciso comparar. Existe um ditado que diz que é comparando que o povo entende. Então, olhem o que Vilma fez, até em respeito à memória dela. Falem por ela, defendam Vilma e comparem com os governos que sucederam Vilma. O que é que aconteceu? Um dos grandes legados da gestão de Vilma de Faria foi a construção da ponte Nilton Navarro. Inaugurada em 2007, a belíssima estrutura dá acesso à zona norte da cidade, por cima do rio Potengi. Eu acho que é justo, que é correto, que a ponte de todos, ela seja chamada de ponte de todos Vilma de Faria. Ali não tem ninguém, não. Ali você passa, você sobe e desce aquela ponte. Você sobe e desce aquela ponte e você vê Vilma. Você vê as idas, as visitas que ela fazia, as cobranças que ela fazia com a construtora, o secretário de infraestrutura, até o dia da inauguração. Então, essa ponte é ela. É a materialização dela. Ela está sepultada, o corpo dela, mas ela está viva na ponte. Então, a ponte, por dever de gratidão, deveria se chamar Vilma de Faria. Todo mundo, né, os adversários, fizeram de tudo para Vilma não construir essa ponte, mas ela foi forte, ela foi firme, ela não baixou a cabeça, né? Construiu alternativas e a ponte saiu. Tanto a ponte Natal, como a ponte de Macau também, da Ilha de Santana, né? De Jugurutu, de vários municípios aqui do Rio Grande do Norte. Então, ela foi também uma governadora muito forte na área de infraestrutura, para atender a necessidade que existia, tanto de estradas como de pontes, né? Que significaram muito. Essa ponte Nilton Navarro é uma ponte não só bela pela sua arquitetura, né? Mas também uma ponte que melhorou muito a condição de mobilidade urbana daqueles que moram na Zona Norte, daqueles que trabalham na Zona Norte. Na área social, eu sou suspeita em falar porque eu fui secretária no primeiro mandato dela,
mas a gente fez uma revolução na área social, a gente implantou programas como Jovem Empreendedor, Programa Primeira Chance, Aprendiz Cidadão, Programa do Primeiro Emprego, programas de qualificação profissional, programas que mudaram a vida de milhares e milhares de jovens aqui no Rio Grande do Norte. A gente fez também programas de assistência à criança, ao adolescente, ao jovem, às mulheres, aos idosos. O programa de habitação estava também na secretaria, de adutoras também, teve marca de qualidade, de oferecer qualidade de vida ao homem, à mulher, à família que estava no campo. Ela fez um grande trabalho de fortalecimento da zona rural dos municípios do Rio Grande do Norte, implantou o Programa de Desenvolvimento Solidário, que era um programa de combate à pobreza rural, implantamos vários projetos nos municípios, lembrado até hoje. Também na área de habitação, acho que foi o último governo que investiu tanto em habitação, foi o governo de Vilma. Né? Milhares de casas foram construídas no governo dela. E na área da infraestrutura também, governadora das estradas. A ex-assessora parlamentar e secretária particular, Isabel Medeiros, disse que Vilma não media esforços para atender às demandas da população. Quando ela sabia que tinha uma pessoa com problema, se ela não pudesse ir até aquela pessoa, ela mandava um dos assessores ir lá para saber como era aquela pessoa estava. Ela era um ser humano ímpar. Eu me lembro que na garagem, a garagem privativa, era cercada por seguranças, né? Ali no centro administrativo, na governadoria. Então, muitas vezes, acontecia de alguma pessoa burlar aquela segurança e chegar perto do carro, na porta do carro, quando ela estava saindo, abordar na saída. Então, o segurança tentava tirar, ela não deixava. Não, agora eu vou atender. E atendia. Dificilmente uma pessoa não era atendida de alguma reivindicação. Se estivesse dentro da legalidade, dentro do âmbito do Estado, ela atendia. Todas. Chegasse bilhetes, quantos a gente recebia? Chegava, fazia aquela triagem daquilo que era possível ser atendido e encaminhava para os secretários. Muita gente ela atendeu assim. Cláudio Porpino, ex-secretário e líder do governo Vilma na Assembleia Legislativa, destacou o poder de articulação da guerreira. Vilma podia até ter a opinião dela, mas ela tinha a capacidade de ouvir, inclusive o que ela não queria. Ela gostava muito, quando eu fui líder do governo, eu disse, Vilma, não sou só seu líder, eu sou seu líder, mas eu sou seu amigo e eu tenho o direito de discordar. No dia que ela me convidou para ser presidente da Urbana, eu disse a ela, governador, eu vou, prefeita, eu vou, mas eu só vou se eu tiver o direito de dizer o que é que eu acho e o que eu não acho. Então ela gosta disso, ela concorda com isso. E a gente participou dessa forma. Ela era uma espécie de secretária de todas as áreas. Ela não é que ela fosse centralizadora. Ela era líder. Era uma líder. Um líder faz isso. A Luísa Alves fazia isso. Dona Vilma, apesar de ser neta de Dinarte, politicamente era parecidíssima com a Luísa. Que ela comandava, ela não delegava a ninguém. Ela comandava e outra coisa. Uma ordem, uma determinação de Dona Vilma, uma diretriz de Dona Vilma, ai de quem descumprisse. Ai de quem descumprisse. Isso no auge dela, quando ela realmente... Eu coloco a grande liderança de Dona Vilma. Eu não coloco de 88 para cá, porque houve a candidatura dela para governador em 94, um erro estratégico, um erro terrível dela, que ela ficou em quarto lugar e Garibaldi venceu no primeiro turno. Mas tirando isso aí, a partir de 96, de 96 até 2010, quem dava as cartas, quem comandava, quem fazia gol, quem dizia o que era política do Rio Grande do Norte, era Vilma Maria de Faria. De 96 a 2010, ela casou e batizou. Ela mandou e desmandou na política do Rio Grande do Norte. Ao final de março de 2010, Vilma renunciou ao governo do Rio Grande do Norte para concorrer ao cargo de senadora. Ela renuncia em 2010 para ser candidata ao Senado, certo? E perde a eleição na época para... O seu, talvez aquele que tenha sido um adversário mais contundente dela, que foi Garibaldi Alves. Garibaldi dessa vez ganha dela para o Senado. E era aquela eleição de duas vagas. Então o segundo
O segundo eleito foi Zé Agripino. Então, Garibaldi e Zé Agripino são eleitos ao Senado e ela fica em terceiro lugar na disputa para o Senado, sendo governadora e perdendo a eleição. Eu acho que o que aconteceu em 2008, o abalo da sua popularidade, as operações e tal, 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 claro que há um desgaste, a imprensa falando nisso o tempo todo, o filho preso, isso afeta. E aí eu acho que ela atinge o seu platô, digamos assim, na política e não consegue se eleger ao Senado em 2010. Em 2012, Vilma foi eleita vice-prefeita de Natal na gestão de Carlos Eduardo Alves. O último cargo público assumido pela guerreira foi aqui na Câmara Municipal de Natal, como vereadora. Ela praticamente não fez campanha, já que lutava contra um câncer. Até a campanha dela não fez campanha. Ela estava em São Paulo, foi várias vezes, ela fez algumas outras cirurgias. E foi muito delicado, porque ela queria estar. Ela queria estar lá, ela queria participar, ela queria... E não tinha forças, não tinha forças. Foi muito triste mesmo. Ela definhou e, infelizmente, é uma doença terrível, né? Mas ela acreditava até a última hora que ela ia vencer, que ela ia sair dali, que ela ia sair dessa doença. É a vontade de persistir, é o desejo de não parar de lutar. Vilma tinha uma frase, e eu guardo essa frase comigo pro resto da vida. A minha vida não é uma luta, mas minha luta não é um castigo. É um destino. E ela lutou muito pelo povo do Rio Grande do Norte. Em dezembro, quando ela fez a primeira a cirurgia, eu fui, passei 10 dias lá em São Paulo. Quando eu cheguei, ela queria saber de tudo, de tudo. Ela queria me perguntando, você está tão calada, me diga as novidades. Eu ainda passei 10 dias com ela lá em São Paulo. Aí quando ela voltou em janeiro, foi quando ela voltou em janeiro e ficou fazendo a quimioterapia. E voltou para São Paulo para fazer o PET scan, né? Que quando ela voltou de São Paulo, ela já vinha com o resultado que já estava com metástase, né? Aí foi quando ela encarou. A família não queria que ela fosse vereadora e foi quando ela resolveu a ser candidata. Ela se inscreveu em 5 comissões na hora da votação. E eu fiquei olhando, digo, mulher, pelo amor de Deus, você não tem condição de ficar em 5 sessões. O negócio dela era sair de casa, ela era trabalhar. Ela se inscreveu em 5 sessões para comissões lá na Câmara, mas não chegou a assumir. Mesmo com câncer, isso é que eu considero heroísmo da parte dela. Heroísmo, por um partido pequenininho, que era o PT do B, tomaram-lhe o PSB. Ela foi para o PT do B, precisava de uma quantidade de votos excessiva para se eleger, e se elegeu com poucos votos, mas se elegeu. Eu acho que ela dignificou a Câmara Municipal, a presença dela, mesmo adoentada, mesmo teimosa, que ela era outra característica, era uma mulher teimosa no que queria fazer, no objetivo que queria alcançar. Ela encerrou, primeiro foi vice-prefeita, né, de Carlos Eduardo, e aí ela foi candidata a vereadora. Ela foi candidata a vereadora para dizer ao povo o seguinte: eu não tenho ambição em ser a mais importante no cenário político, mas eu quero ter o meu espaço para servir ao povo. Dona Vilma nunca se serviu do povo, Dona Vilma serviu ao povo. A vida de mamãe foi resumida, né? Se pudesse resumir a uma palavra, né? Trabalho, amor, né? Essas duas palavras, trabalho e amor, porque ela fazia o que gostava, ela fazia com amor. E ela se dedicava com todo esse amor, com todo esse carinho, em qualquer função que ela exercesse. E não tinha essa coisa, porque foi governadora, não pode ser vereadora. Ela não se importava com isso, ela queria continuar trabalhando, ela queria continuar servindo, ela queria continuar ajudando as pessoas. Ela tinha planos, inclusive, no mandato de vereadora, infelizmente foi interrompido logo no começo, né? Ela fez a campanha doente, com câncer, com metástase para o fígado. A gente soube disso em plena campanha, em agosto. Ela praticamente não fez campanha presencial, a campanha dela foi toda virtual e
fazendo quimioterapia, não foi fácil. Ela foi eleita, começou a também estar fazendo parte do processo de eleição da mesa diretora da Câmara, tomou posse, mas infelizmente não conseguiu exercer o mandato como ela gostaria, porque acabou o tempo dela aqui, né? Tudo é no tempo de Deus, ela cumpriu a missão dela. E aí a gente às vezes fica perguntando, mas por que se ela tinha tanta energia? Porque não parecia que ela tinha 71 anos ou 72 anos. Parecia que ela tinha 40 anos, que estava começando a vida dela. De tanta energia, de tanta força, de tanta vontade de viver, de trabalhar e de ajudar. Vilma faleceu em 15 de junho de 2017, aos 72 anos. O legado deixado pela guerreira ficará para sempre na memória do povo potiguar. O que eu mais aprendi com Vilma foi confiar desconfiando, que era um traço dela. Dona Vilma, ela não abria guarda para ninguém, pelo sofrimento que ela já tinha somado na vida. Outra coisa que ela me ensinou foi não desistir, jamais desistir. Ela não desistia, ela persistia. Sem dúvida é uma personalidade muito importante da política do Rio Grande do Norte, especialmente da história recente, pelo que fez, pelos cargos que ocupou, pelas posições, pelas disputas, pelas vitórias, pelas derrotas, mas principalmente pela história e pelo legado de mulher altiva, de mulher firme e de mulher guerreira, que foi um apelido, né, que deram a Vilma num momento importante da sua carreira, que de fato ficou, e que bom que hoje a gente lembre de Vilma de Faria com esse atributo, o atributo de força, que era o atributo da guerreira. Toda a minha experiência, tudo que eu tenho até hoje, eu agradeço a ela, porque eu aprendi muito com ela, e sou forte e guerreira igual a ela, sou seridoense. E eu acredito que ela puxou as raízes do seridoense, que a família dela é do Seridó. Apesar dela ter nascido em Mossoró, mas é Seridó, ela se criou em Caicó, né? Eu acredito que eu aprendi muito com ela. Só tenho que agradecer. Não é à toa que era ela intitulada Guerreira do Povo. Ela, na verdade, surgiu assim e Vilma buscava, nas pessoas mais humildes, uma fortaleza. Às vezes ela amanhecia mole, amanhecia meia febril, mas aí ela estava no meio do povo e dizia, tá boazinha, porque ela ficava boazinha, né? Tem uma assessora dela que me dizia, um fato da morar mesmo, me dizia, Cláudia, Dona Vilma estava com manha na hora do café, porque agora ela já está boazinha, no sol, no meio do povo, não está nem mais gripada. Era uma pessoa muito respeitada, porque ela respeitava muito também. Vilma era uma pessoa séria. Eu nunca ouvi Vilma dizer um palavrão. Ela era de gestos elegantes, simples, mas muito séria. E as pessoas respeitavam isso. Então, eu acho que nunca vi Vilma batendo boca com ninguém, de gestos espalhafatosos. Ela não tinha isso. Era elegante nos gestos, na maneira de falar, na maneira de comer. Tudo dela era assim. Era uma pessoa bem diferenciada. E eu sonho muito em que o Rio Grande do Norte tenha um memorial presencial da história de Vilma, que é uma história riquíssima, belíssima. A gente tem uma parte do acervo, que se por acaso isso acontecer, a gente vai doar esse acervo para esse memorial permanente, que podia ser não só de Vilma, mas até dos ex-governadores do Rio Grande do Norte, que afinal de contas, a história de Vilma é a história de Natal e é a história do Rio Grande do Norte. O programa Personalidades fica por aqui. Acompanhe a programação da TV Câmara Natal. Temos muitos conteúdos para você. E a gente encerra com um clipe com imagens de Vilma de Faria e um dos jingles, que são as músicas de campanha da ex-governadora. Explode cada um de nós, ninguém pode calar.